Espera aí. Oh, vai devagar, deixa eu filmar o live porque está longe com o mapa. Anda, gamito! Anda, Lemos! Oh, Miguel, também já te estás a armar. Estás a dar muito. E ele sempre a comer. Ele ali tinha água, já escorreu pela voz. Aqui diz que as casas lá no quilómetro, mas nós agora para parar o carro é que vai ser a pipa que pariu. E para onde está a sacar? Está ali, estão ligais, meu, para ali. Não quero saber, eu não sou ciumento. Olha, para ali, eu conheço. Ui, aquele gajo tem petrosianos, está a fumar.